Boa tarde, pessoal. Estou aqui na linha Tapera, acho que se a sol deixar eu fazer essa filmagem aqui, eu vou gravar um pouquinho para vocês. Nesse sítio de 5 hectares, a 15 minutinhos do Centro de Gramado. Acompanhe comigo aqui mais imagens dessa propriedade, acho que a sol não vai deixar.